estão ouvindo esse barulho? Preste atenção lá no fundo, o barulhinho. Gente, tem um moço aqui roncando altíssimo aqui na fisioterapia. Vocês acreditam que ele tá roncando? Tá ouvindo esse barulho ao fundo? É o ronco dele. Eu tô tão cansada. Eu queria tirar um cochilo. Não tô conseguindo com esse ronco dele. Ouve. Gente, socorro. Como alguém consegue roncar assim na fisioterapia? Imagina a esposa desse senhor. Como deve ser dormir com esse trator do lado. Deus me livre. Não consigo não.